Facão aqui, vi. Vamos ver se o facão é bom. Meu facão, ele não vai rápido igual a tom. Olha o que aí, galera. E nós vamos cair. Resurgência. Sobreviva pro seu time poder remobilizar. Elimine alvos pra trazer eles mais rápido. Não me segue. Marca um ponto de aterrissagem, soldado. Que? Suprimentos aqui. Tá bom, bora. Aí que vai encontrar, que é errado aqui. Mandou bem. Tanque de caixa de suprimentos a caminho. Caiu errado. Né? Fazer um unido no T. Solicitando voo de reconhecimento. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Ei, rapaz, vai pela água. Eita porra, eu tô tomando tiro já. Ah, fudeu. Os caras já pegaram o loadout, mano. Ali, ó, tem um cara ali, ó. Me acertaram! Olha onde atira, cacete! Drone bom batido! Eu já vi. Tem reforço chegando na área. Tô levando tiro aqui. O cara tirando atrás da caixa aqui, ó. Tem um cara aqui. Tem blindagem aqui. Um cara aqui comigo. Gente ruim, fofoqueira ainda. Vamos ver pra luta. Cala a boca, cala a boca, cala a boca. Jogando granada de fumaça. Aí, ó, pega na foto aí, ó. Aí, ó, é o C, né? Bocó. Ah, meu filho. Ah,
Ó, aí você tá falando com quem? Se proteja! Ai, fofadinha! Seu colega tá remobilizando. Muito bem, sai de você. Inimigo eliminado. Use uma passagem pra achar o resto deles. Sua voz do além. Tem uns caras caindo aqui. Mandando fumaça! Movimentação. Soldado inimigo chegando. Esse não é dele. O esquadrão inteiro tá na zona segura. Eles me acertaram. Nossa. Me ajuda. Vamos lá. Movimento inimigo. Caiu. Hora da vingança. Você vai remobilizar. Seu companheiro está de volta na luta. Bom trabalho. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. É, eu sei, né, o Bocozão. Os caras descobrindo de dados sobre a posição rápido, inimiga. É, mano, eu sei que tá zoando comigo aí, né? Liquidação ativa. Preços da estação de compras reduzidos. Faltam 25. Bom trabalho até agora. Movimento inimigo na alta. Deixa pra lá. Ressurgência quase acabando. Faz tá aqui, galera. Cuidado, tá na casa, essa área tá perigosa. Caminhando. Identidade confirmada. Boa. Deu bom, deu bom. Cai e pegar suas armas aqui, galera. Soldado inimigo chegando. De novo, cara. Ó, vou fazer o seguinte, você pode cair aqui de novo, eu vou vazar, beleza? Eu sou de boa, fechou? Vai lá, pode cair de novo. Agora eu tô bem. Boa. Atenção, ainda tem companheiros fora da zona. Oxi. Atira em mim de novo pra ver o que te acontece. A liquidação acabou. Ajustando o preço. Hostito aliado ativo. A ressurgência já era. Sem mais segundas chances. Vindo pra minha marcação. Indo pra lá. Vindo pra minha marcação. Tô indo, vem aí. Hã? Gás se aproximando. Pacão ali. Muito bem, seu esquadrão tá na zona segura.
sniper no objetivo. Solicitando apoio aéreo. Alvo marcado. Entendido. Logo vem a comunicação. Ataque a caminho. Vou ver uma. Faltam 10. Não foi só mais um pouco. Tem inimigo na área. Mentira, mano. Solicitando ataque, alvo marcado. Ele vai sair aqui, ó. Movimentação. Filhos da puta escolheram a porrada. Aí, galera. Pessoal.